Ai, vamos começar aqui com um Hellplay. X3zinho básico da família Ruxadores. 10 carinha vivo. É, alguém já foi eliminado. Nossa, é minha bot. Supreme já morreu, Supreme já morreu. Vamos ver como é que tá o Star aqui. Colete 3, Caio Coque. Tem muita coisa de bom, não. A arma de Ruxa é uma UMP. Eu acho que é uma UMP. Aqui o Thanos está no observatório. Só tem uma P40, o garoto. Ou seja, não tem nada. Vamos ver o FAQ aqui. Oxi, vai ter treta, vai ter treta. Ah não, o Thanos já tá. Ah. Não, ele tá indo pra cima. Hellplay. Só tem um K3. Tá na mil, garoto. GG, GG mito, ó. GG mito, cabelo do Goku. Colete 2, capa 2, P40 e famas. Mochilinha provavelmente é a que é isso aqui, nossa, essas 500. Gostei demais aqui, na moral. Do novo da guilda.